Galera, beleza? Oi, eu sou o Daniel, conhecido mais como Dark Gold, trazendo mais um vídeo pro canal. E nesse vídeo irei mostrar um shopping secreto com itens antigos. E antes de eu começar esse vídeo, eu quero que vocês deem like, compartilhem, se inscrevam para ajudar a gente e que escrevam no comentário coisas que você, tipo, vídeos que a gente quer, que vocês querem que a gente faça. De react, de jogo, sei lá. Vocês se escolham. Beleza? E o próximo vídeo será dessa faca aqui, ó. Ó, galera, eu vou lá agora mostrar pra vocês onde fica esse shopping. É bem no start, cara. Bem no start. Olha aqui no start aqui, ó, do lado. Espera, vamos ver aqui, vou tá pegando. Não. Vai, King. Vai, King. É, gente, que dê like pra ajudar o canal, viu? Ative o sininho também. Vamos, King, vamos. Vamos, King. Ó, galera, a gente vai mostrar aqui agora pra vocês onde fica o shopping, ó. Ó, é nessa perua aqui do start, ó. Que vem aqui, ó. Aqui, ó. Ô, menino. Aqui, ó, essa perua aqui, ó. Ô, merda. Vem na perua aqui, ó. Aí vocês vão vir aqui, apertar, dar uma olhadinha nesse carro, deve ser nossa perua. E vão vir pra esquerda aqui, ó. Na esquerda vai ter esse shopping. Vamos ver aqui, o shopping, ó, vocês comem bem por aqui, sei lá, por onde você vai. E vem pra essa primeira loja aqui, né? E a primeira loja aqui, ó, Cebu e Mango. Tem esse fone, legal. Cebu e Mango. Bem legalzinho esse fone. E tem, olha, esse chapéu aqui é bem legalzinho também. E também, ó, pra casa aqui, ó. Essa é pra casa. Quem quiser comprar isso aqui. Agora a gente vai ver a próxima loja, que é a loja de Ninja, que é uma loja bem legal pra fazer aqui, pra fazer lugares ricos. Vários cabeças da hora. Ó a cabeça da hora. E bandana da hora. Agora vamos pra próxima. Mas eu acho que tem muita próxima. Green Oasis. Essa cabeça de nós aqui, muito antiga mesmo. Eu tô jogando jogo há pouco tempo. Pensei que é muito antiga porque já tem vídeo dela. Então vamos pro outro. Esse é rápido. Ó, esse aqui, ó. Ó, fica antes aqui tem essas cartolas aqui também, ó. Por exemplo, aquela loja tem essas cartolas, que legal. Ó, aqui é uma de vende a roupa do youtuber chamado Castiel de Grau. Essa aqui, ó. E a minha que eu tô também usando. É legalzinho. Esses itens aqui também, ó. Esse aqui é legal, eu compro. Esses, e tem esses itens pra casa. Agora vamos pra próxima loja. Ali tem os banheiros, né? Não sei porque é banheiro, mas tudo bem, vamos lá. Pra outra loja aqui. Aqui não tem, né? Aqui, nessa aqui de ursinho. Olha, a cabeça de dinossauro é legal. Aqui tem esses bichinhos aqui. E não sei pra que serve isso aqui, ó. Vocês me ajudam, viu, galera? Escreve no comentário pra que serve isso aqui, porque eu não sei. E só, né? Vamos pra próxima loja agora. E aqui tem muitos itens pra casa também. Coffee Express. Essa lojinha é da hora. Tipo, essa aqui é da hora. Tudo que tem nessas lojas é da hora. Principalmente essa máscara aqui, ó. Da hora. Agora vamos pro próximo. E aqui, eu acho que nenhuma dessas lojas vai ter... Nenhuma dessas lojas vai ter... Cadê o King? Uma dessas lojas vai ter essa coroa que eu tô vendo na minha cabeça. King. Responda, King. E, gente, antes de continuar, confira os nossos vídeos que a gente fez 2 vídeos antes de começar esse terceiro, ok? Vamos lá. É, e o outro dia a gente faz de código de status também. Que nem esse meu aqui, ó, que tá aqui, ó. Agora, gente, vamos ver. Ó, essa lojinha é bem legal. Essa roupa é mais pra menina, cara. Menina. Isso aqui é... Ó, esse aqui. Eu vou comprar um desse aqui, ó. Pra mim, cara. Muito legal esse aqui, mano. Talvez esse aqui eu compro. Legal. Agora vamos ver. O outro. Aqui tem mais? Tem. Arte. Tem umas lojinhas aqui. Olha, essa aqui é roupa legal, cara. Opa, tem mais coisas ali que eu vi? Ah, essa aqui também é legal. Bem legal. Eu vou comprar um dia, você vai ver. Tá tudo com esses itens legal também. São nome porque... Aqui, ó. Essa roupa é bem legal, cara. Quando eu juntar dinheiro, bastante dinheiro mesmo, eu vou comprar uma roupa desta, talvez, mano. Aqui dá pra abrir?
Não dá não. Vamos pra próxima. Próxima loja. Aqui é de bruxa. Loja de bruxa, pelo jeito. Bruxa, bruxa, bruxa. Olha! Olha! Tesoura cama, cara. Legal. Legal, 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 legal. Legal, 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 legal. Legal, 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 legal. Você gosta de borracharia? É essa loja aqui. Bruxaria. Bruxaria, borracharia. Vai, vamos pro outro. Loja. Ó, aqui, ó. Essa cabeça de guife, ó. Lindas. Linda, mentira, não é linda não, é legal. Vamos pra próxima. E esses bonecos aqui, ó. Bicho, pau de marinheiro. Pau de marinheiro é legal. Vamos pra próxima, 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 próxima. Aqui não tem mais nada, vamos ver pro próximo andar. Próximo andar. Próximo andar. Próximo andar. Cadê o King? King, irmão. Irmão. Ah, deixa, depois ele me acha. Vai. Vamos para próximo andar. Orlando e alguma coisa aqui. Esqueci o nome lá. Mas ó, vamos ver se tem algum. Ó, isso aqui é legal pra gente comprar, ó. Só que é bem caro, hein? Meio carinho. Meio carinho, cara. Ó. Muito foda, velho. Ó, isso aqui, ó. Vou comprar um dia isso aqui, ó. Vou pra próxima. Próxima loja. Kilas Grill. Aqui, meu irmão tá aqui, ó. Kilas Grill. Essa loja, ó. Essa loja aqui é legal. Esse aqui tá bem legal, essa. Esse aqui é bem legal. Bem legal mesmo. Aqui tem como entrar? Não. Vamos ver. Quets, quets, quets. Bem legal, quets, que é quets, quets. Aqui, ó, gente. Aqui, ó. Eu comprei essa, mas tem tantas dessas aqui, ó, de coroa. Eu não vou comprar essa aqui não, gostei muito mais dessa, ó. Essa aqui é show de bola. Black Coal Mad. Legal. Agora vamos pra próxima e última, eu acho. Drizzle. Essa cabeça, essa loja de Red. Ó, algum Red, né? Não sei. Vamos ver Red, Red, Red. Acho que é isso. Olha, meu irmão comprou esse negócio de anjo aqui. Legal, legal. O que é isso aqui? Illuminati. Tá bom, galera. Então, eu acho que esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Mas peraí, antes de acabar esse vídeo, vamos ver se tem mais loja. Não, não tem mais. Não tem mais. Galera, eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham gostado. Porque foi difícil fazer esse vídeo aqui. Foi difícil. Porque eu errei várias vezes, né? Normal errar. Mas galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram mais, deixa um like. Meta 10 likes, eu acho. Não tem nem um, 2, 3 inscritos. 5 likes, vai. Meta 5 likes. E a gente fará o vídeo dessa próxima arminha aqui, ó. Knockback. 7 de dano que custa... Custa, que eu não vou falar só em vídeo. Se você gostar do canal, se quiser saber o vídeo, se inscreva, ok? Então eu acho que é isso. É, galera, like, se inscreva, vocês são muito legais, é verdade. Então talvez um dia a gente cresça também, né? Então é isso, galera, valeu, falou e fui!